Seguinte, pessoal, eu tenho obtido certos tipos de informação, porque eu tenho um contato muito íntimo, sinto as energias, né, com Deus, né, e o que acontece? Pro ano de 2020, acredito que tem pouca gente falando sobre isso, né, e muita gente lá teve aquele despertar em 2009, né? Onde tiveram diversos canais, tiveram diversas informações, livros a respeito da mecânica quântica. E a gente aprendeu sobre o amor, né? O amor, o próximo, né? Todas aquelas informações e técnicas que a gente aprendeu, como o Ho'oponopono, né? Então, aquilo foi um despertar. Muita gente aprendeu com aquilo tudo, né? E muita gente ainda está colocando em prática, estudando. Tem gente que ainda está aprendendo, tem gente que já está desde aquele tempo. Só que as energias, a frequência para o ano de 2020, ela mudou. Eu não quero dizer com isso que a mecânica quântica ela tenha mudado, né? Eu não quero dizer com isso que as regras a respeito da mecânica quântica tenham mudado. Não é isso. Que antes era uma coisa e agora é outra. Não. A aplicabilidade a respeito da mecânica quântica é que mudou. Tá? Ali, mais ou menos por ano de 2000, 2009, que foi mais ou menos o despertar da grande maioria, a gente aprendeu o quê? Que tudo que a gente pensa cria, né? Nós criamos a nossa realidade, que o que está externo é reflexo, né? Que nós devemos nos fundir, né? Nós devemos entrar na mesma ressonância, a mesma frequência com um todo, onde nós não devemos desejar o mal. Que é basicamente tudo aquilo que os antigos já vinham falando, principalmente na Bíblia, o mesmo ensinamento de Jesus. Isso não mudou, pessoal, isso continua a mesma coisa. Mas se há de convir comigo que a aplicabilidade dessa regra, né, ela na época de Jesus ela foi feita de um jeito, né, em 2009 agora foi feita de outro jeito, em 2020 é de uma outra forma também. Apesar de serem as mesmas regras e essas regras serem imutáveis. Elas não mudam, continuam as mesmas coisas, o mesmo entendimento. Porém, se há de convir comigo que a aplicabilidade muda no intuito de nos libertar, de a gente sair fora do engodo, sair fora daquela enganação, sair fora da Matrix, né? Então, por isso que eu falo que a aplicabilidade, ela na verdade, ela mudou. Thiago, como assim mudou? Pessoal, se a gente voltar. Por exemplo, para a década de 70. Se a gente observar as pessoas que viveram naquela época, e até a gente avaliar vídeos, filmes, coisas relacionadas àquela época, a gente vai ver que o ser humano era mais sólido. Existia uma solidez, né? Você via, por exemplo, a mulher sendo mais mulher, o homem sendo mais homem. Quando eu falo isso, mulher sendo mais mulher, homem sendo mais homem, eu não digo no jeito que tem a ver propriamente dito com o sexo, não. Eu tenho a ver com uma autodeterminação, né? A mulher do sexo feminino, né? Ela tendo uma completude, uma determinação maior. Então, o homem também. Hoje, a gente está caminhando para a liquidez. Antes, você tinha uma solidez maior. Eu vou dar um exemplo bobo, né? Simples. Eu gosto desse exemplo simples, porque dá para elucidar bem o que eu estou falando, né? Por exemplo, a gente tinha na década de 70, eu estou pegando aqui a década de 70 a título de exemplo, estou falando isso para poder exercitar o raciocínio de vocês, porque o assunto é complexo e a gente tem que, na verdade, tentar facilitar o máximo, falar de uma maneira muito simples para poder tentar facilitar. Então, por exemplo, se a gente pegar um time lá da década de 70, time de futebol, por exemplo, a gente vê uma certa maestria no jogar, um jogo totalmente diferente do que é hoje em dia. Nós tínhamos uma riqueza de jogadores habilidosos em todas as posições, zagueiro, goleiro, atacante, muito batedores de falta. E há tempos, o pessoal que acompanha futebol já vem mencionando, a gente não tem mais aquela qualidade daqueles jogadores, não tem mais batedores de falta, aí se destaca um só. Por que isso está acontecendo? Porque com o advindo do mundo moderno, o mundo que a gente vive hoje é moderno, e com as tecnologias, com as redes sociais, com toda essa integração que está tendo entre a população, o ser humano em si, a individualidade, o ser, o seu eu, está ficando cada vez mais líquido.
e não sólido como era antigamente. Então, esses aplicativos, todo esse network que está sendo feito, essas redes sociais, você posta foto, faz de tudo, né? Estão fazendo com que a gente entre num processo de solidez, onde a gente está perdendo o nosso individual, o seu ser, e está cada vez agindo de acordo com o coletivo, tornando-se você, na verdade, uma máquina, um zumbi, um ser não mais pensante que age por conta própria, mas age com o coletivo. A gente pode dar um exemplo, que vamos supor que você está numa roda de amigos ou você saiu, e aí, por você estar ali naquele meio daquelas pessoas, você se comporta de uma maneira diferente do que você iria se comportar. De repente, por exemplo, o pessoal escolheu comer um churrasco, mas de repente, se você estivesse sozinho, certamente você ia querer uma lasanha. Mas como está com todo mundo, então vai. Esse então vai, então deixa. Então, esse deixar o seu eu aí para poder ir de encontro, né? Não, como é que eu posso dizer, colocar nenhuma posição ou seguir o fluxo da grande maioria, isso está acontecendo recorrentemente. Claro, o exemplo que eu dei aqui é um exemplo simples, periférico, não tem nada de errado em você compartilhar. Não é esse, não fique preso, você que está me assistindo, é porque o assunto é complexo, eu preciso facilitar, não fique preso propriamente dito aos exemplos, mas eu quero que você que esteja me assistindo raciocine, tenha um entendimento, tá? Então esse. Ah, deixa, vai. Essa ir conforme o grande coletivo, as pessoas agirem conforme o coletivo, ela está se abrangindo, então está sendo um efeito dominó. Só que as pessoas não estão percebendo que, ao agir assim, você está matando o seu eu interior, o seu ser, o que é a completude, que é o título que tá aí no vídeo, né? É o se autocompletar, você ser um ser completo, um ser acabado, um ser sólido. Então, cada vez a gente está indo para esse ponto de liquidez. Tá? E essa talvez seja a grande mensagem para 2020. Seria a aplicabilidade da mecânica quântica para si mesmo. Seria a aplicabilidade da mecânica quântica para você entender o seu próprio eu, para você se completar em si mesmo. Vai ser esse o grande desafio daqui para frente, porque há um processo coletivo correndo no mundo para que as pessoas se tornem zumbis, para que as pessoas se tornem depressivas, para que as pessoas se tornem carentes, se tornem tristes se aquilo ali não acontecer, se tornem fracas, se tornam sem estrutura, sem solidez. Então toda essa network que tá sendo feito com a população tem trazido infelizmente isso. E isso é uma orquestração maléfica que está fazendo com que as pessoas se tornem parte de um sistema onde a pessoa já não age por si só e age como uma forma robotizada. Então, ao você aplicar o entendimento da mecânica quântica por dias de hoje e você começar a aplicar isso que eu vou começar a explicar nos vídeos, comecei a explicar no vídeo anterior sobre desapego, episódio 1, ao você aplicar isso, você vai sair de uma maneira verdadeira da Matrix, né? E você vai ficar à margem da Matrix. Só que, pessoal, você precisa de um amadurecimento e você precisa também de uma solidez, porque quando você sair da Matrix, você vai ver como as coisas funcionam, você vai ver como as pessoas agem, como toda a maquinaria funciona com as suas engrenagens. E cada vez que há aumento da população, mais essas engrenagens são criadas, mais a complexidade são criadas para atender a demanda da população. Então você vai ter uma visão abrangente de fora da Matrix, você vai estar à margem da Matrix. E isso vai te dar uma liberdade absurda, onde você realmente vai sair nesse estado que você está aí, de parece que está faltando alguma coisa, para se completar a si mesmo e ter momentos maiores de felicidade e de realmente criar a sua realidade de uma maneira mais sólida. Eu sei que o assunto é complexo, eu sei que às vezes pode ter gente não entendendo, eu sei que às vezes a mensagem pode ser um pouquinho dura, porém é preciso ser dito. Agora, uma coisa boa para você que está me assistindo é o seguinte: se você entender essas coisas, tudo aquilo que você sempre quis, tudo aquilo que você almejou, pode se tornar realidade assim, ó, de uma maneira muito rápida.
Então, esse tipo de entendimento não é um entendimento triste, não é um entendimento onde não se crê mais em nada, não, nem isso. Pelo contrário, é um entendimento que vai trazer mais felicidade, porque finalmente tudo aquilo que está te atrasando, aquela autossabotagem que você está criando de repente, que não existe, né? Ela vai sair fora e você vai conseguir. De repente você está me assistindo, está com um problema financeiro, você sempre quis ter teu carro, ter ganhar muito dinheiro. Se você entender essas regras que eu estou explicando aqui, você vai tirar as pedras que estão no seu caminho que não deveriam existir, onde você mesmo está colocando a pedra. E imagine que todas as benefícios, todas as regras da mecânica quântica já foi dado para a gente pelo próprio Deus. Então, o objetivo que você quer está ali. Só que no caminho está totalmente livre para você fazer, você pode percorrer em segundos. Só que por esse não entendimento disso, principalmente a lei do amor, a lei do desapego, essas leis aí que eu estou falando, essa falta de ser ao completo em si mesmo, de ser um ser acabado, você começa a colocar pedras no caminho, você vai tropeçando, e aí vem a preguiça, vem todos aqueles aspectos negativos, onde você não, que é uma autossabotagem, onde você não consegue alcançar aquilo ali. Então, assim, eu vou te dar técnicas, vou te dar padrões, que ao você começar a treinar isso, você vai ver como a sua vida vai transformar. Entenda, pessoal, que esse tipo de regra não torna você isento de passar pelas experiências boas e ruins aqui nessa terra. Você vai passar de qualquer forma, né? Só que você vai passar de uma maneira muito mais forte, de uma maneira muito mais lúcida. E outra coisa, além de você conseguir passar de uma maneira muito mais forte, muito mais lúcida, você também vai começar a treinar isso aí, como se fosse uma musculação, de repente, um instrumento que você aprenda esteja aprendendo a tocar, que a cada dia você tenha que fazer treinamento para poder melhorar. Então, o que eu estou passando aqui vai de encontro nesse sentido, né? E por isso que eu falei o seguinte, que esse vídeo aqui, ele faz parte de uma série de vídeos, né? Ele faz parte de uma série de vídeos. E o primeiro vídeo que eu fiz foi falando justamente a respeito do desapego. Então, quem não assistiu ainda, depois eu vou deixar a playlist aqui embaixo para quem quiser assistir e poder ver a respeito da lei do desapego. Então, é o seguinte, a habilidade do mundo moderno que você vai precisar hoje para você começar a cocriar as coisas que você quer, você potencializar o seu poder de co-criador, tá? Seria você se tornar uma pessoa sólida e sair dessa parte da liquidez, entendeu? Onde não é qualquer coisinha, não é qualquer detalhe que vai afetar a sua vida, por você se tornar uma pessoa forte. Tiago, e como a gente pode se tornar uma pessoa sólida? Bom, eu vou te dar aqui os quatro tipos de desapego que a minha visão é, isso aqui eu mesmo me escrevi, né? Deve ser o pilar da sua vida, né? Porque o desapego quer dizer amor, e amor quer dizer amor a si mesmo e amor ao teu próximo. Porque Jesus estava ensinando que ele e o todo éramos um. É um, na verdade, né? É um. Eu falo éramos porque foi escrito no passado, mas isso não mudou. É, por isso que eu usei o verbo no passado. E ele também falou que nós somos deuses. Então, assim, o todo e a gente somos um. Está tudo integrado. Você que está me assistindo, nós estamos todos entrelaçados. O entrelaçamento quântico. Entendeu? Então, assim, ou entender isso, as quatro leis de desapego que eu vou falar agora, vai ser você se completar, você amar a si mesmo. E quando você ama a si mesmo, você procura o todo, porque o Deus está dentro de você. Você vai voltar-se-á para si mesmo. É o que Jesus estava ensinando. Jesus quando ele falou que vós são os deuses, quando ele ensinou o reino dos céus está dentro de você mesmo. Somente quando você se completar, você vai poder ajudar o teu próximo. Você vai poder amar a si mesmo. Eu pergunto, como é que você pode dar alguém a outra pessoa que você não tem? Como é que alguém que não se ama pode amar o seu próximo? E o que Jesus pediu foi que amar o seu próximo como a ti mesmo. Olha o que ele está ensinando, amar o seu próximo como a ti mesmo. Como você vai amar o seu próximo se você não ama? E com o mundo moderno, está se perdendo isso cada vez mais. Então devemos nós aprender a nos amar para que a gente possa praticar
isso com o nosso próximo, né? Que é a lei do amor, né? Que é o que eu defendo aqui. Tá? Qual é o tipo de desapego? Os quatro tipos de desapego. Vamos ao primeiro. O primeiro tipo de desapego é o material. Nós devemos nos desapegar do material, tá bom? Tiago, material como assim? Você pode dar um exemplo? Posso. Imagine que você quer comprar um carro no valor de 100 mil reais. E você vem batalhando, vem juntando dinheiro para aquilo ali. E você, ao longo de um período, você finalmente consegue comprar o carro. Você batalhou, você trabalhou, você fez de tudo para conseguir aquilo. Aquilo era um sonho, você conseguiu realizar o seu sonho. Você pode perceber que tem pessoas que vão ficar com medo, por exemplo, de ser roubado. Se der um arranhão no carro, a pessoa já ficou triste. A pessoa parece que idolatra mais o carro do que a esposa, os filhos. Isso aí, pessoal, é um apego material. O desapegar material, desapegar do material, não é você não ter essas coisas. Pelo contrário, ao meu ver, nós temos o direito de ter tudo. Nós somos a obra-prima da criação. Nós temos o direito de ter todo tipo de felicidade, todos os recursos financeiros dessa terra. Então você tem, você que está me assistindo, você tem o direito sim de ganhar todo o dinheiro do mundo, de comprar o teu carro, apartamento, o que você quiser. Sobra dinheiro no mundo. Não é isso que eu estou falando. Desapego material não é você ficar pobre numa casa passando fome e não tendo as coisas, na condição de miséria. Não é isso. O desapego material, voltando ao exemplo do carro, é que, por exemplo, se esse carro, por exemplo, fosse cair uma árvore e fosse destruído, você que teve o desapego 100%, você iria pensar assim: ah, tá bom, é só um carro, eu consigo comprar outro. Carros a gente compra de novo. Como é limitado o poder de cocriação seu, de cocriar aquele carro novamente, ah, eu compro outro depois. Isso é o desapego. Mas esse desapego vem porque você entendeu realmente a regra. Você entende, sente que você pode criar aquilo quantas vezes que quiser. O apego ao carro dessa forma de você ficar preocupado, de perder e tal, de ficar até em depressão, é o não entendimento dessas regras. É uma consolidação da incapacidade de cocriação. Agora você entende por que que os discípulos de Jesus, eles estavam perto de ser mortos, de ter a cabeça decapitada e tal, e eles estavam orando e adorando sem nenhum tipo de preocupação, porque entendiam que a morte não era um fim, que a morte era uma transformação. E eles já tinham visto o mundo espiritual mesmo estando em carne. Somente pelo entendimento e o desapego total, o desapego até da sua própria vida, poder se ir a permitir a pessoa fazer aquilo ali. Então, tipo assim, a lei do desapego, ele é muito abrangente. Pessoal, esse desapego material, principalmente para você que está me assistindo, que quer a base financeira, você quer realmente criar, você quer realmente ter prosperidade, ter bastante dinheiro, prosperar, você que está abrindo seu negócio, você que tem ambiente desempregado, quer ficar empregado, você primeiro vai ter que aprender a desapegar, onde você confia 100% no todo que ele vai te dar o que você quer. Você colapsa a função de onda, que é você faz o seu pedido e solta aquilo. Eu vou dar um exemplo muito bobo que aconteceu comigo esses dias, que, pessoal, eu tenho pedido muito a Deus que me deu o entendimento, que me deu o conhecimento para poder passar para vocês aqui que estão no meu canal. E eu não tenho dúvida que o próprio Deus, falando comigo, fez essa situação acontecer para que eu aprendesse. Por quê? Porque quando você pede a Deus para... alivia o meu coração, ou então tira isso de mim e faz com que eu não haja assim. Deus não vai tirar propriamente dito. Por exemplo, você está em estado depressivo e pede para ele tirar a depressão, Deus não vai tirar a tua depressão, porque você tem o seu livre-arbítrio. Deus, ele vai te dar a oportunidade para você tirar a depressão. É muito diferente. Então, Deus dá a nós a oportunidade de crescimento o tempo todo. Primeiro que as pessoas não pedem. Se você não pedir, como é que você vai receber? Primeiramente, então você precisa pedir. E quando pedir, fica atento que o próprio Deus, o Criador do Universo, vai dar a oportunidade para você que está me assistindo a desenvolver a dádiva que você tanto quer. Então, voltando ao exemplo, é o seguinte. Eu tenho um aparelho de barbear, né? E ele tem três cabeças, né?
E o que acontece? Eu fui limpar, lavar aquilo ali e eu deixei cair, né? Uma das engrenagens que corta, né? É uma lâminazinha, né? Eu não sei me referir, mas acho que vocês entenderam. Deixei cair no chão, bum, e sumiu. Aí, como eu tinha que fazer outras coisas, né? Eu falei assim: ah, daqui a pouco aparece. E pessoal, não demorou muito. Aquilo ali estava centímetros do meu computador, que se eu ficasse procurando aquilo, eu nunca queria achar e gastar um tempo absurdo. Mas eu soltei. Eu não empreendi força. Eu quero achar agora. Só que a história não termina por aí, não. Aí eu achei e coloquei em outro lugar. Eu falei assim: ah, não vou encaixar agora na máquina, não, porque vai dar um trabalho, eu não tô afim, vou fazer outra coisa. Eu deixei em cima do rack. Aí no dia seguinte, né, na manhã seguinte, fui procurar o um negócio para colocar, cadê? Sumiu, de novo. Aí aquilo me instalou, pô, duas vezes. Aí eu falei assim: ah, eu vou usar a técnica do desapego. Eu não faço a mínima de onde tá, também não vou procurar. Quando menos imaginar, aquilo vai aparecer. Hoje, eu saindo da cadeira do meu computador, pisei no negócio e senti uma dor. Quando eu vi, pisei em cima do negócio. Apareceu do nada, magicamente. Assim, é até difícil entender como aquilo ali foi parar ali. Então, aconteceu aquilo duas vezes. Eu falei assim: eu agradeço, eu entendi a mensagem. Então, olha só. Se eu ficasse procurando desde a primeira vez e procurando da segunda vez, eu ia gastar horas e horas e horas e horas. Como eu desapeguei, aquilo vem muito rápido. Entendeu, pessoal? Então, a lei do desapego é lei do amor e é a lei que potencializa o teu carro, seu apartamento, seu dinheiro chegar. É a lei do desapego. Então, pessoal, entenda que essa lei é a lei mais importante. Quando eu falo desapego, barra amor. É a lei mais importante que existe da mecânica quântica. Se você realmente aprender isso, e você buscar e você treinar isso, a sua vida vai mudar assim, ó. Falo isso por experiência própria. Falo isso. Você já me conhece, eu só falo de coisas que eu vivencio, que eu vivencio, que eu experiencio. Fora isso, eu não abro câmera aqui para poder falar. Entendeu? Então, assim, a primeira lei é a lei do desapego material, tá? É a primeira lei e a lei mais importante, tá bom? A segunda lei, tá? Do desapego é o desapego afetivo. Então, o primeiro desapego é o material, o segundo desapego é o afetivo. Pessoal, quantas pessoas não estão assistindo agora nesse momento estão sofrendo uma perda de um filho, a perda de uma mãe, de um pai, de um ente querido, um término de um relacionamento, perdeu esposa, marido ou namorado, namorada. Então a questão afetiva, ela é ampla, tá? Ela aborda todos os aspectos que eu acabei de falar agora, tá? E nessa explicação do desapego afetivo, não vou repetir os exemplos que eu falei agora, tá? Então toda vez que eu falar do desapego afetivo, eu pensar um exemplo aqui, vai servir para todos esses que eu citei agora, tá bom? O que acontece? No efetivo. O desapego afetivo é o desapego maior que está sendo acometidos na atualidade. Vamos pegar um exemplo? Você pega ali as redes sociais em geral, você mandou uma mensagem para a pessoa não respondeu, você ficou triste. Você foi no teu trabalho, o seu colega de trabalho falou um pouquinho mais com você, você entra em depressão. Ah, eu acho que ele não gosta de mim. Pessoal, eu perdi o meu filho, então meu filho tá rebelde, não tá me tratando. Pô, eu tratei dele tão bem. E as pessoas ficam angustiadas e ficam remoendo aquilo ali. Pessoal, o grande problema do apego afetivo é que as pessoas, elas querem ter controle a respeito das coisas. Só que o entendimento que você precisa ter é que nós temos muito pouco controle sobre as coisas, quase nada. Se você entende que você não tem um controle sobre as coisas e você desapega de uma vez por todas, isso te torna livre. Pessoal, não existe passado nem futuro. Reflitam sobre isso. O passado não existe e nem o futuro. O passado, ele é algo que ele existe apenas na cabeça de vocês, na cabeça da gente. Ele precisa necessariamente da sua lembrança, da sua alimentação. Se você entende
que se você entende que a perda de um ente querido findou e aquilo ali já é passado, você só vive o aqui e agora. O pensamento pode vir na tua cabeça, mas se você focar o tempo todo no aqui e agora e no que você tem que fazer daqui para frente, o pensamento vem e daqui a pouco ele vai embora. Entendeu? Então, assim, como desapegar de uma maneira efetiva essa questão aqui do relacionamento afetivo? Pense no aqui e agora. No caso de um relacionamento, pensar assim não quer dizer necessariamente um fim. Não. Você vai se completar em si mesmo. Você vai primeiro buscar o reino dos céus, vai buscar a você mesmo. E viver o aqui e agora. E com certeza todas essas coisas vão ser completadas a você. Porque, pessoal, o próprio Deus, os seres de luz, eles amam muito a gente. E nós temos direito a toda essa benesse, todo esse nosso amor. Nós empreendemos força nesses apegos e nós sofremos muito por causa desse apego. Desapegue. Desapegue. Viva o aqui e agora. Entendeu? O terceiro tipo de desapego é o próprio eu. Né? É o terceiro tipo de desapego. O próprio eu. Eu vou dar um exemplo que você pode falar assim: ah, Thiago, eu sou tímido. Eu sou tímido. Aí eu digo para você, você ser tímido, aí eu diria para você, na verdade você não é tímido, você está tímido. E a timidez não é você. Thiago, agora eu não entendi nada que você quis dizer. Esse desapego do eu aí, realmente eu não entendi. Vamos dar um exemplo atual? Imagine que você tem seu celular e você está num aplicativo, seja ele qual for. Vamos botar um aplicativo de gravar voz. Um exemplo. Aquele aplicativo de gravar voz é o celular, ou o celular é uma coisa e o aplicativo é o que está instalado dele, mas não é ele? É a segunda opção, não é verdade? O celular é uma coisa, o aplicativo que está instalado nele é outra coisa totalmente diferente. Então, apesar de o aplicativo gravador de voz estar nele, não é ele. Entendeu? Então, a timidez, o seu eu, o seu mindset, né? O seu eu, perdão, a timidez, o seu mindset não é você, não é o seu eu. Entenda, pessoal, que o seu ser é uma coisa muito mais abrangente. Como você está agindo atualmente, ser tímido, ou você ser grosso, ou você ser uma pessoa rancorosa, ou ser uma pessoa muito orgulhosa, é um aplicativo que foi instalado e você deu a permissão para ser instalado em você, e você está agindo com esse aplicativo até hoje. Só que como esse aplicativo não é você, você a qualquer momento você pode decidir desinstalar esse aplicativo e instalar um outro aplicativo. E quando você consegue isso, Thiago? Como eu consigo isso? Você se autocompletando. Você decidindo se amar mais, amar a você mesmo. Você vai decidir uma vez por todas que o próprio Deus está dentro de você e todas as dádivas, tudo... Você pode ser completo dentro de si mesmo, porque ele te dá essa capacidade que você está aí. Pessoal, se você aprender isso, você vai se tornar uma pessoa forte e muito mais feliz, sabe por quê? Porque todas as outras coisas vão ser acrescentadas. Você já não, você vai conseguir diminuir o seu ego, diminuir o seu orgulho. Ao invés de você traçar aquele caminho ali onde você iria sofrer, você tomou a coragem para poder falar alguma coisa ou tomar uma decisão. Você não fica mais se reprimindo. Para que se reprimir? Ah, porque se eu agir assim, eu vou estar me parecendo menor do que ele. Isso é ego. Isso não te leva a nada, te leva a sofrimento. Isso é impor força. Desapegue de tudo. Inclusive do seu orgulho, inclusive do seu ego. Desapegue. O quarto desapego, tá? É o passado. Tá? Como eu já até citei a respeito de passado, o passado nunca deveria ter acesso a você. E você nunca deveria ficar resgatando o passado. Porque, como eu falei, o passado ele não existe. O passado ele é alimentado por você. Você deve viver... Eu sei que eu estou sendo repetitivo, mas eu acho que é interessante repetir para poder frisar isso na cabeça, para pelo menos reforçar a mensagem que eu estou querendo passar. Entenda, pessoal, que essa live aqui é ao vivo. Eu não tenho script, eu não tenho nada. Falo tudo de improviso, falo tudo de cabeça. Então, numa questão... Eu falo aqui como se estivesse batendo um papo com vocês, como se fosse numa roda de amigos.
Então é natural que eu repita e tal, que eu pare para pensar, que eu falo um pouquinho mais devagar, porque o assunto é complexo. Eu preciso decodificar isso em palavras, preciso trazer de uma forma mastigável para vocês, para todo mundo entender. Então, ele vai nesse tom aqui mesmo, não tem outro tom. A não ser que eu gravasse um vídeo em off, com roteiro, com edição, aí fica uma mensagem mais retilínea. Mas eu não tenho tempo para isso. Então, vai numa live aqui, num bate-papo. Eu acho que acrescenta da mesma forma. Aliás, falando em código, deixa eu dar uma mensagem para vocês que faz parte também disso de ela se autocompletar. É o seguinte, pessoal, existe um entendimento. Todos nós temos um certo tipo de entendimento. E esse entendimento, ele é codificado em palavras. As palavras, ela tende a representar aquilo que você está sentindo. Entenda que, uma analogia matemática, entenda que seu entendimento está aqui em 100%. Quando você usa as palavras, o português, o inglês, o código que você for usar, já há uma perda na informação, porque você está codificando. Então vamos dizer que de 100% passa para 80%. Essa porcentagem que você vai conseguir representar em palavras, ela vai depender muito do seu intelecto, do seu intelecto, de colocar no lugar do outro e também da própria linguagem, propriamente dito, que o português tem a sua limitação em representar palavras. Então há uma perda aqui. Quando sai para aí, para vocês que estão me assistindo, diversas pessoas, né, vão ter entendimento diferente sobre a mesma mensagem. Por que vai ter entendimento sobre a mesma mensagem? Porque cada um está no seu nível de expansão de consciência. Imagine que eu fale uma palavra aqui, onde as pessoas não sabem o significado delas, né? Por exemplo, eu utilizo a palavra odierna. Tem gente que não sabe o que é isso. Então, assim, a expansão de consciência, que é você buscar mais o conhecimento, ela não, propriamente dito, ela não resgata você dessas situações ruins que eu estou falando aqui do desapego, não. Ela permite que você tenha um entendimento maior quando alguém vai transmitir uma mensagem, que nem eu estou falando aqui, e permite também que você se dê a oportunidade de colocar em prática, porque, pessoal, essas coisas aqui, se você entender e achar bacana, e você não colocar em prática, não se trata mais do que uma masturbação mental. Essas coisas que eu estou falando aqui são coisas que você pode aplicar no seu dia a dia para você se transformar. Tem que ser algo prático, tem que trazer melhorias. Por exemplo, a gente está falando do aspecto financeiro. Ah, eu com não entendimento eu ganhava R$ 1.000 por mês. Agora que eu passei a praticar e a treinar isso aí, eu não consigo 100%, mas eu estou buscando isso, agora eu já ganho 5 mil. Legal, houve um aumento. Então essas coisas precisam ser práticas na vida. Essas coisas precisam trazer a você a um estado superior de ser, que é você se tornar mais forte, você se tornar inabalável. Enquanto tem um monte de gente triste, perdida, sem ação, você está forte porque você se completa em si mesmo, você ama a si mesmo. Você consegue viver consigo mesmo. E esse tipo de entendimento é um entendimento, não é novo, é um entendimento antigo. Por quê? Porque os budistas, eles têm essa prática de você fazer uma meditação onde você vai ficar consigo mesmo, para você aprender a conseguir a lidar com você mesmo durante um tempo. Onde você vai começar a soltar, de repente você fica buscando pequenas migalhas de sensações de felicidade ou de completude no externo. Você projeta aquilo que você tanto quer no que está fora de você, sendo que todo o autocompletar deveria ser dentro de você. Eu não estou falando isso, pessoal, que você vai se tornar uma pessoa egoísta, vai se tornar uma pessoa que está em solidão, não vai fazer amizade com ninguém. Não é nada disso. Você vai viver a sua vida normal, vai ter amigos, felicidade. Porém, essas coisas todas vão ser de uma forma muito mais efetiva, porque você se completa em si mesmo. E caso alguma dessas coisas mudem, porque a vida é como se fosse uma roda da fortuna, ela fica girando e fica modificando o tempo todo. Caso essas coisas mudem, você não fica triste, você não vai fazer força para que aquilo não mude. Deixe de fazer força. Imagine que uma cobra fosse fazer força para poder não trocar de pele, ela simplesmente aceita. E aí ela vai ver uma pele mais bonita e vai viver mais. A águia, né, o exemplo do bico, todo mundo conhece, né? Que ela quase morre, tem que bater o bico, quebrar o bico. Ela não resiste.
caso ela tenta resistir a não passar por esse processo de dor, de transformação, entre aspas, ela vai morrer. Então a natureza nos ensina muito. É isso é que eu quero trazer para vocês, entendeu? É você aceitar esse tipo de modificação, esse tipo de transformação e não fazer mais força. A gente deve se livrar do lixo mental, do que é tóxico, tudo aquilo que nos faz mal. Imagine que você está do lado de uma pessoa e você conversa com uma pessoa e essa pessoa sempre age de uma maneira ruim com você. Aí você tá vendo? Ele é um invejoso, ó. Essa pessoa aí, ela não tem amor, né? O andamento dessa pessoa aí não é boa, não é bom. Mas você fica com aquela pessoa ainda. Imagine, você fica com aquela pessoa ainda. É incrível. Sabe por que você fica? Porque você tá carente em si. E aí você fica buscando naquela pessoa a completude, a se autocompletar, mas não de que tá de fora, entendeu? Eu sei que eu falei uma coisa antagônica agora, mas é só para vocês entenderem. Você tentar completar no que tá de fora, sendo que você deve completar em si mesmo. Então, quando a gente fala para poder se livrar do lixo mental, é você se livrar de tudo que te faz mal, tudo que te desagrada. Solte. Se ficar ao lado daquela pessoa que te faz mal, solte. Se a ausência daquela pessoa te faz mal, então se aproxime. É viver uma vida simples, pessoal. Está entendendo? É uma vida simples. Mas você não vai fazer isso porque você precisa. Porque a pessoa em si, ela não é um meio que você consegue. Ela não é um fim em si mesmo. O fim e o meio é você mesmo. Por exemplo, imagine que num relacionamento você projeta no seu marido, por exemplo, que... porque aquele cara lá, ele... Pô, aquela pessoa ali é bacana e tal, me faz um bem, ele é isso, faz aquilo, tal, tal, tal. Aí, através dele, vai ser só através dele que eu vou conseguir aquilo que eu quero. Pessoal, no caso de um relacionamento, a pessoa, vocês devem compartilhar o mesmo momento junto. Porém, ela nunca deve ser um meio para poder trazer aquilo que você quer. Porque o meio é você em si mesmo. Então você pode executar aquelas funções independente da outra pessoa. Só que no caso de relacionamento, nós projetamos todos os nossos anseios e nossas frustrações no outro. Quando você perde o outro, você fica doido. Porque você tenta manipular. E isso, eu estou falando aqui, dei até o exemplo da questão efetiva, até de amizade e tal. Mas isso pode se expandir para todos os exemplos. Você, por exemplo, compra um carro, né? E você, você quer mostrar, né? Pô, agora eu tenho um carrão, porque você deve mostrar para a sociedade que tem aquilo. Por quê? Você pensa que o carro é o meio de você, de repente, buscar mais autoridade, buscar mais respeito. Só que o respeito, o meio para que você consiga isso, é você em si mesmo. Haja vista que tem pessoas que são muito simples, não tem questões, não tem muito dinheiro, e são muito mais respeitadas do que outras pessoas que têm um carrão, têm aquilo outro. As pessoas, para você ter o teu respeito, é você que tem que criar. Você muda o seu comportamento para que as outras pessoas te respeitem. Você não precisa de um objeto, se aquilo. Ah, porque se eu ser um dono de uma empresa, o meu pai vai me passar a amar. De novo, você está colocando isso no externo. Sendo que, para isso aí acontecer, você tem que voltar primeiro para si mesmo. Como eu estou me comportando? Será que eu estou comportando coerente com seu ser? Aí eu pergunto a você, como exercício de raciocínio, você está gostando da vida que você está vivendo? Você gosta de si mesmo? É uma pergunta para você poder refletir. Então, a lei do desapego, que eu já falei no vídeo anterior, estou reforçando aqui nesse vídeo, trouxe mais conteúdo aí para vocês, ela nos ensina isso. E todas as técnicas, pessoal, que você for utilizar na mecânica quântica, o Ho'oponopono, a cocriação, né? O colapso da função de onda, as técnicas que eu passo, tudo isso aí você vai aplicar normalmente, só que você entenda que o desafio, talvez o caminho para você
talvez não, com toda certeza, para você expandir, para você querer isso de uma maneira mais rápida, para você acelerar que as coisas boas aconteçam na sua vida da forma como você quer, seria primeiro você buscar o reino dos céus. E o reino dos céus é o amor em si mesmo. Que é na verdade, você confiar 100% no todo, que está dentro de você. É confiar 100% em Deus. Buscar o reino dos céus e todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Ele mesmo ensinou que tudo que você busca já está dentro de você, porque ele está dentro de você. Entendeu, pessoal? Eu sei, como eu vou falar, eu não sei se a mensagem foi passada corretamente, não sei se vocês estão entendendo. Quem entendeu o que eu estou falando, deixa aqui embaixo. Quem vai praticar, deixa aqui embaixo também nos comentários. E eu vou dar uma técnica aqui interessante, né, para poder finalizar essa live. Espero que vocês tenham gostado da live. Como eu falei, o meu dia está sendo bem corrido, está sendo bem agitado, tem feito diversas coisas. E para não deixar de gerar conteúdo e ficar todos aqueles dias que eu fiquei sem gerar vídeo, eu vou estar fazendo assim em horários aleatórios, né? Então, assim, por isso que é importante que você se inscreva no canal, compartilhe, que você ative as notificações para a hora que eu for entrar ao vivo, você ser notificado e poder acompanhar. Deixa eu ensinar uma técnica para vocês interessante. Eu vou ensinar para vocês uma técnica da carta. Mas essa técnica da carta não é igual àquela que eu ensinei anteriormente, não. Ah, Thiago, é aquela que você vai escrever no futuro e tal, tal, tal. Não. Essa é diferente. Você vai fazer o seguinte. Você vai escrever tudo aquilo que você gostaria que acontecesse na sua vida. Só que você vai escrever não da forma como você acha que é possível. Como você realmente gostaria que acontecesse. Por exemplo, se eu falasse para você, se você fosse pensar que, calma aí, quanto que eu queria ganhar, na verdade, 1 milhão de reais? Aí você pensa assim, pô, mas 1 milhão de reais não é possível agora. Mas eu acho que 10 mil é possível. Se eu fizer isso, que eu vou fazer isso, você já está limitando aí. É só um exemplo, tá, pessoal? Pelo amor de Deus. Esqueçam isso. Esqueçam isso. Porque ao você colocar o como vai acontecer, você já quer ter um controle, já é um apego. Esqueçam como vai acontecer. O universo, quando quer te dar alguma coisa... Tipo, o negócio pode estar lá no Japão e vai aparecer até os seus pés. Não tem distância, não tem limitação de tempo, não tem nada. Se você raciocinar o como aquilo vai acontecer, aí você já está colocando apego e nada daquilo vai acontecer. Esqueça um como. O como não é com você. O como é com o universo. Então você vai escrever, sem nenhum tipo de limitação, aquilo como você gostaria que acontecesse na sua vida, como você quer realmente acontecer na sua vida. E você vai emanando aquele amor, aquele agradecimento ao Deus, ao todo, né? Emanando aquela energia boa. Depois disso, pessoal, você vai queimar esse papel e vai soprar assim ao vento. Simplesmente. Isso não é nenhum tipo de técnica relacionada à religião, nada disso. Não tem nada a ver com isso. Nós estamos aqui num efeito prático. Na prática, aqui no amor e na confiança de Deus. Isso vai ajudar a você canalizar a energia e o poder que o próprio Deus te deu. Lembra? Ele falou, vós sois os deuses, não esqueceis disso. Então, pessoal, espero que eu tenha ajudado, espero que eu tenha elucidado o pensamento de vocês. Eu vou trazer mais conteúdo como isso aqui foi apenas o episódio 2, eu vou trazer mais informações sobre a mecânica quântica. Só que eu sempre vou estar trazendo de um ponto de vista diferente, talvez que vocês nunca tenham escutado, eu acho que vocês já estão percebendo, tá? E sempre fazendo a chave de todo o conhecimento em Jesus, em primeiro lugar, nos ensinamentos que a gente tem na mecânica quântica, que é a mesma coisa, e também nesse contato que eu tenho com o todo, conforme ele vai conversando comigo e vai me dando as experiências, eu vou estar passando para vocês, tá bom? Quem gostou desse vídeo, clica aí no gostei. Pessoal, muito obrigado a todos que participaram, gratidão, espero que a mensagem tenha sido bem bacana aí para vocês. Aqui foi o Thiago do canal Thiago Linux. Um abraço a todos. Tchau, pessoal. Até a próxima live.